Fala galera, beleza? Eduardo Braz aqui na área e hoje eu trago mais uma grande novidade para vocês que acompanham aqui o nosso canal. Hoje se inicia uma série de treinamento de goleiro, tá? Eu estive gravando com o professor Rafael Amersur. Esse cara é fera, é um dos maiores treinadores de goleiros que a gente tem aqui e ele está me ajudando bastante aqui nas minhas dificuldades. Eu vou mostrar para vocês hoje o primeiro treinamento que a gente fez específico para a saída de gol. Para vocês verem como eu ouço vocês, como eu leio o que vocês escrevem, muita gente falava que eu saí errado na bola, que eu viro as costas, que eu não sei sair, né, do gol. Então, graças aos comentários de vocês, eu fui fazer o treinamento com o Rafael específico para saída de gol, mano a mano, saída em X, saída espacate, como você quiser chamar, tá bom? Então, gente, eu fiz com ele um treinamento que vai desde do, como é que ele chama? Educacional, né? O treinamento educacional, que é aqueles primeiros passos e depois uma parte mais avançada. Eu confesso a vocês que em toda a minha vida eu nunca fiz um treinamento específico como esse, tá? Então eu quero agradecer muito ao Rafael, me ajudou bastante. Eu sei que ele vai ter trabalho, porque não é fácil pegar uma pessoa que nunca fez esse treino e fazer direitinho. Mas eu vi que eu tenho melhorado nos meus jogos atualmente, graças a esse treino, né? E vou fazer mais vezes também. E o Rafael, pessoal, ele está inaugurando uma academia de goleiros no Shopping Morumbi Town. Então eu vou deixar o link aqui na descrição aqui embaixo. Se você quiser treinar com ele, entra no link que eu vou deixar aqui embaixo. Beleza? Vou mostrar para vocês então, gente. Como eu falei, o treinamento foi dividido, né, na parte uma parte mais básica e uma parte um pouquinho mais avançada. Como eu falei para vocês, eu não tive base. Quem acompanha aqui meu canal sabe que na minha época, quando eu comecei a jogar futebol, digamos, quando eu comecei a jogar mais, né? Eu jogo futebol desde muito cedo, mas quando eu fiz escolinha, coisas do tipo, não existia treinador de goleiro. Então era uma coisa muito genérica, era só o treinador de futebol e o goleiro que se vira. Então eu não tive base, já falo para vocês. Então eu estou tentando recuperar esse tempo perdido agora, espero que o Rafael me ajude e espero também que o vídeo seja útil para vocês. Então, se vocês gostaram do vídeo, dá aquela curtida, se inscreve no canal para acompanhar cada treinamento que eu fizer com o Rafael. Beleza, gente? Vamos para o vídeo então? Roda o vídeo! Paulo. Isso, mais quatro, isso, quatro, mais quatro, isso, quatro, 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 quat
Bora, vem. Isso, cara. Uma. Vem. Vem. Vem, vem. Isso, uma. Nunca vi você fazer desse jeito, cara. Muito bom. Vem, vem, vem. Muito bom, cara. Vou deixar. Não vai usar isso aqui. Vem, vem, vem. Isso, cara. Muito bom. Quero que você venha mais. Vem, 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 vem. Isso, meu. Mais um. Vem, vem, vem. Tá vendo? Cria esse hábito de encarar. Você não tá virando o rosto, olha. Vem, vem, vem. Cria o hábito de encarar a bola. Encara a bola, de frente pra ela. Vem, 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 vem. Bom. Mais três. Cria o hábito, cria o hábito, cria o hábito. Vem, vem, vem. Força mesmo, centraliza, vai, vem, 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 cara, vai, vem, muita, vamos, vai, encara ela, vai, vem, vem, encara ela, isso, cara, encara ela, vai, encara ela, encarando ela, vai. Vamos, encara ela. It's in the air, like a blazing flare. To stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Wait a minute. You kiss your head and you cried for me. Oh, I'm on air. Hold your hand while the pain was over. Wait a minute. Bora, amarelo. Isso. Bora, amarelo. Bora lá, amarelo. Isso, cara. De novo. Vamos, vermelho. Valeu, um pouquinho mais rápido. Vermelho. Bora lá, amarelo. Vamos. Aí, cara. Vamos, vamos. Aí, olha aí. Pegou. Amarelo. E aí, pessoal, gostaram do treino? Como vocês viram, foram diversos exercícios, desde o básico até o um pouco mais avançado, para a gente poder melhorar a nossa saída em X ou saída em espacate, como se chama lá no sul do Brasil. Então, espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Se você gostou, dá aquela curtida para incentivar a gente a gravar mais vídeos como esse para vocês, tá bom? E não deixa de se inscrever no canal. Vamos lá, segue também a gente no Instagram para saber de todas as novidades. Eu jogo no gol lá no Instagram. Beleza, pessoal? Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!